deus da guerra. Cantam já hinos de vitória. Fora estão os senhores da guerra. Cantam já hinos de vitória. Obrigado.
Coral da Zebra! Escaluda! Eu, infante Dom Henrique, regidor da Ordem de Cristo, duque de Viseu e senhor da Covilhã, faço saber a quantos esta carta virem que os homens bons das Zebras, termo de Castelo Novo, por intermédio de João Vasques, me mandaram dizer que tinham pedido o seu foral e, estando dito no tombo da dita ordem, me pediram, por favor, que lhes mandasse dar o seu traslado. E eu, visto o seu pedido, mandei a Dom Frei Afonso, vigário de Tomar e procurador da ordem, que deste encargo buscasse o dito foral e lhe desse o traslado. O dito vigário buscou o dito tombo, no qual foi achado o dito foral, e do seu teor e prosa assim consta: em nome da Santa e Indivisível Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, amém. Saibam todos, tantos presentes como futuros, que Frei Rodrigo de Lunelo, preceptor do Castelo Cândido, com o conselho e a vontade de todos os nossos irmãos frades aí residentes, e por mandado do Sr. Mestre Frei Dom Martins, queremos povoar e restaurar o Cabeça de Zebras. E fazemos com que os povoadores do presente e do futuro o seguinte pacto: que cada um deles nos dê de foro a nona parte do pão, do vinho, do linho e de todos os legumes que produzir. Devem dar-nos também um alqueiro de trigo e um frango até à festa de São Miguel, dia 29 de setembro. E que deem ainda para a nossa igreja a décima parte de todas as coisas que Deus criar sobre a terra. Quanto às restantes coisas, damos e concedemos a todos os que aí quiserem habitar o foral e costumes de Castelo Novo. Assim mandamos que duas partes dos vilões vão afossado em serviço do seu senhor e a terceira parte fique na vila. Que os moradores de Zebras não paguem portagem. E concedemos e mandamos que todo cristão, mesmo que seja servo, seja livre, tanto ele como a sua descendência, desde que mora nas Zebras, durante um ano. Feito em Tomar, aos 15 dias do mês de setembro, do ano de Nosso Senhor Jesus Cristo, 1436, o dito senhor infante o mandou pelo dito vigário que o escreveu, vigário de Tomar. Uma salva de palmas para o nosso lado. Reunião! Vivam todos quantos com o seu contributo trabalharam para todos aqui comermos! Viva quem leu agora esta mensagem que nos foi enviada há 750 anos! E vivam os nossos que nos trouxeram agora esta! Que linda a garota! Ai, Catarina! Olá! Eu quero ir para casa.
Não está a fumar. Diz lá o que se passou, diz lá o que se passou. Explica lá para a câmara. Olha que eu entrambulhei de pona. Porquê? Só que foi. Agora tens medo de andar de pona. Eu não como lá a meio mundo. Porquê? Porque não. Aquilo que estava mal no rabo. Anda. A tua mãe agora quando vai chegar tem muita coisa para ver. Depois de lá, dali uma semana. Não, mas eu vejo a tua mãe. É verdade. Depois de lá, dali uma semana inteira a ver filmes. Bom Natal, diz lá, olha o Alvaro, manda-te um beijo. Um beijo para Natal, é? Agora dás-te de mão na mão do céu. Está bem.